Alô, viajantes, acabamos de chegar aqui em Copacabana, aqui no Hotel Pestana, Rio Atlântica, bem na Avenida Atlântica, e nós vamos mostrar esse hotel para vocês. Vem comigo, vamos conhecê-lo. Olha esse espaço aqui que o hotel tem aqui no Hobby Central, logo na chegada, na hora de fazer o check-in. Se demorar, você vem pra cá, para não se estressar. Sala de TV aqui, salão principal da entrada do Pestana Rio Atlântico. Você olha ali para a esquerda, só fazendo o check-in. Aí você fica só aqui assistindo TV, tomando uma água. Nós estamos chegando aqui na piscina do Hotel Pestana Rio Atlântica. É na cobertura. Vou mostrar um pouco aqui para vocês. Passear por aqui para você. Ela fica na cobertura, tem uma imagem muito belíssima de Copacabana, da praia. Olha aqui. Ali na frente está o Autumn Palace. Também um belo hotel aqui da praia de Copacabana. E essa imagem fantástica da praia mais famosa do Brasil. Do lado de cá, o lado esquerdo, aqui do Pestana. Aí lá na frente tem o Copacabana Palace. E mais lá na frente aquele... Dá pra ver daqui. Era considerado um hotel cascata no final de ano. Só tava aquelas cascatas de os fogos, aquilo tudo, junto com os fogos do Réveillon. Hoje é o Hilton. Pra lá do Hilton é a Praia do Leme, que tem o Mirante do Leme, também é muito bacana. Não sei se vai dar tempo a gente ir lá pra mostrar. Aqui tem um barzinho, ó. E aqui tem a piscina. Não é tão grande, mas muito bacana. Só em ser na cobertura, com essa vista maravilhosa. Vou mostrar ali, né? Tem um andar mais acima aqui. E aqui é mais bonito ainda. Olha só. As margens do Atlântico. A praia mais famosa do Brasil, Copacabana. E daqui você já vê a piscina lá embaixo. Aí tem essas camas aqui para você descansar, para você descansar um pedaço, bater papo, conversar. É um ambiente muito legal. E eu escutei um sotaque nordestino aí. Rapaz. Como é que é seu nome, companheiro? É Lucas. É o Lucas. Esse sotaque aí, você é de qual região, de qual cidade do Nordeste? A região eu já sei, pelo sotaque. É Recife. Recife, adoro Recife. Rapaz. Lá tem um hotel parecido com esse, tem na bela praia de Boa Viagem, do Atlântico Plaza, que também é assim. Vocês já curtem lá também, né? Uhum. E o seu nome, garota? É Valesca. Me diz uma coisa, tá gostando do passeio? Top, super recomendo. E esse hotel é o top, né? Com essa imagem aí. Olha só o que vocês estão aí. Você fazendo um carinhozinho nela aí e observando essa imagem aqui, ó. Lá atrás é o Pão de Açúcar. Depois do Rio, tu lá, ó. A imagem do Pão de Açúcar.
E agora chegou a hora de mostrar o quarto do Pestana Rio Atlântico, aqui na Praia de Copacabana. Começar pelo banheiro, um banheiro muito limpo, chuveiro muito bom. E tem aqui esse espelho bem grande, que é a porta do banheiro. Você tranca aqui, ó, ali de cima a baixo. Ele é a porta do banheiro e é um espelho. Aí você vem pra cá, tem um frigobar, um armário, TV de LED, e essa luz amarela, ela é muito gostosa para dormir. Você apaga a luz branca, fica só ela, é bom demais para dormir. E aqui a cama. Em cima da cama tem outro espelho grande, tamanho da parede. E aqui tem uma bancada, uma foto da gurizada, que é onde eu tava trabalhando, fazendo meus, editando meus vídeos. Então é isso aí. Esse quarto aconchegante aqui do Pestana Rio Atlântica, na praia de Copacabana. Abacaxizinho. Agora um mamão. Olha, o café daqui é muito gostoso, muito saboroso, tem muita coisa, então não tem como reclamar. Gostei bastante aqui do café do Pestana. Tem de tudo. Olá, viajantes! É com essa imagem, nesse paraíso chamado Copacabana, que eu vou encerrando essa matéria aqui do Pestana Rio Atlântica, aqui na Avenida Atlântica, na praia mais famosa do Brasil. Se você gostou da matéria, você se inscreve no canal, dá o like, fica meu amigo, segue lá no Instagram, e quem sabe a gente se encontra em qualquer lugar do Brasil.